found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children. Uma linda história de vitórias, descobertas, fé, sorrisos, amizade, emoções, diversões, aventura, desafios, alegria, surpresas. Uma história que levou bastante tempo para ser escrita. Foram exatamente 15 anos. Estamos hoje aqui reunidos para comemorar um momento muito especial. Nessa noite, entoada pela magia, sonhos e feliz realidade, nos trazendo o encanto e a satisfação de comemorar os 15 anos da aniversariante Lívia. Neste momento, tenho o prazer de iniciar a formação do cortejo de honra. Convidamos os anfitriões desta noite para que entrem e recebam o carinho dos convidados. Aplausos para os pais! Mais aplausos!
atrasado, gente. A gente brigava e tal, né? Ah, que irmão não briga, né? Mas tem momentos felizes que eu, até agora eu tô guardo no coração. Como a maioria a gente brincava na praia. E uma vez que a gente tava no carro, né? A gente tava brigando, tava no confuso. Aí eu me vou. Mas aí eu tentei te defender. Esse é o momento que eu até agora guardo no coração. E também tem momentos que a gente brincava no banheiro, sabe? Jogava videogame juntos. Até agora, esses são os momentos mais incríveis de todos. Juntos, é, também tem esses momentos com o Fernando também. E você é incrível. Você é a pessoa mais dependente que eu conheço, mais do que eu. E com isso, você é a minha melhor irmã de todas. Eu não tracaria você por ninguém. Além de sermos irmãos, a gente foi muito parceiro.
parceiro a vida toda. A gente cresceu junto, dando muita dor de cabeça para os nossos pais. Desculpa, gente, estar me alongando um pouco, né? Mas eu presencio e testemunho a transformação que vocês, os filhos, né, desde o primeiro, Fernando, fizeram na vida dela. Porque eu não sei como seria a vida dela sem a presença de vocês. Então, tudo que ela é hoje em dia, todo o amor, toda a pessoa maravilhosa que ela é, ela deve muito à presença de vocês na vida dela, tá? Quero só te desejar um feliz aniversário mais uma vez e dizer que eu te amo muito também. Muito bom! O tio Will também quer falar, né, tio Will? É o X, gente. Não tem como deixar passar esse momento. Tia Dolores também vai querer falar, tia Dolores? Boa noite a todos. Lívia, eu lembro que quando você era criança, né, você se referia a algumas coisas como sabuso, né? Que abuso, era mais ou menos isso, né? E nossa, como o tempo passou rápido, né? Nós vimos você uma criança e hoje você já é uma adolescente e o mundo está grande aí fora para você conhecer, você passar algumas dificuldades, mas lembre-se que em todos os momentos da sua vida você pode contar com uma pessoa muito importante, que é o Deus. Que em todos os momentos que você não vê saída, você possa fazer uma oração e pedir a Deus que Ele vai te ajudar. É o que eu posso falar de melhor hoje para vocês. A Bíblia diz que ainda que teu pai e tua mãe te abandone, que isso não vai acontecer, porque seu pai e sua mãe te amam demais, mas mesmo que acontecesse isso, Deus, Ele nunca te abandonará, nunca te abandona, tá bom? É só isso que eu tenho para te falar. Eu te amo, tá bom? Eita, chora essa bolada fria. Ela tem coração, tá? Tem. Então, eu queria, primeiramente, pedir desculpa pelo horário, tia. Mas dizer que estou muito feliz de estar aqui. Você sabe que, independente da idade que eu tenha, eu sempre vou ser a Brendinha que estava lá brincando com vocês no quintal, de terra. E é muito feliz, estou muito feliz em ver você crescendo, porque quando você chegou aqui, você era pequenininho, eu ia pentear teu cabelo, tu brigava comigo, sua mãe me batia por causa que você brigava comigo. Ah, então é isso, que Deus te abençoe muito, você continua sendo essa menina de ouro. E Deus vai realizar o meu sonho de eu ter uma casa bem grande para levar todos os filhos para morar comigo, sem pai, sem mãe. Tá bom, a Brendinha te ama muito, pra sempre, tá bom? Mas, Lívia, eu passo o coro com todas as palavras que foram ditas. Quero te falar que você faz parte de uma família de mulheres fortes. E você vai ser também forte em toda a sua vida. E pode contar com a nossa família. Você sabe que se um estiver numa situação difícil, doente, está todo mundo junto. A nossa família tem essa característica. Você faz parte dessa família de mulheres fortes, homens fortes também, tá? Claro, Lívia, tudo forte. Mas as mulheres têm essa, né, esse caminho, né, de estar trilhando junto com eles para fazer da nossa família uma família leve, feliz. Pode contar comigo e com toda a família, e quero te desejar uma linda caminhada na sua vida. Que você seja uma ótima profissional. E fazendo um coro com
Deus, porque ele vai fazer o seu caminho ser um caminho de sucesso, tá bom? Nós chamamos e curta muito essa festa, porque essa festa foi feita para você, e eu também quero agradecer, tá? Por você ter pais brilhantes, minha irmã e meu cunhado, tá bom? Um beijo, nós chamamos. Assistir o vídeo, depois a gente retoma. Algumas pessoas ainda querem falar, tá bom? Oh,
vocês continuem, os garçons podem passar mais uma rodada aí. E a nossa debutante vai trocar o vestido para nós fazermos um encerramento. Agora, a nossa debutante já é uma linda moça e com seu vestido preto já pode curtir a balada com seus amigos. Oh,
Thank you.
samba. Chega de um monte de homem aí, sem camisa. Vou ter que esfriar um pouco essa festa. Vou esfriar essa festa. Yeah.
Oh,
Thank you.
Thank you.
tomar conta. Vem aí a sensação do momento. Estão preparados? Ok. Contagem regressiva. 5. Te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tô com o outro todo. 4. Abaixa a cabeça.